Lili, 5 minutos. Ok. He don't love me. Trascini la nostra vita senza un attimo di respiro per sognare, per poter ricordare ciò che abbiamo già. Senza fine. Quem é aquela cantora? Lili, uma nova cantora por aqui. Non hai ieri, non hai domani. And my heart beats so that I can hardly speak. And I seem to find the happiness I seek. When we're out together dancing cheek to cheek. Heaven, I'm in heaven. And the cares that hung around me through the week. Uma linda noite, uma linda mulher. Sabe, eu tentei contar flores tão lindas quanto a sua beleza, mas aí eu percebi que você é única. Quanta gentileza, monsieur. Roberto, prazer. Lili Brown, o prazer é todo meu. Que poemas lindos. Você também escreve? É um lado boêmio, que eu preservo somente para as minhas paixões. Te vejo no próximo show. Noite difícil, Lili? É, acho que eu fui esquecida. Quer gelo? Não, obrigada. Eu fico feliz que você tenha me esperado. É o mínimo que eu posso fazer depois de tanta gentileza. Eu trouxe pra você. Que lindas, mas... Não tão lindas quanto você, meu anjo. Mas e então? O que eu posso fazer pra compensar você esta noite? Me surpreenda. You go to my head and you linger like a haunting friend, and I find you spinning round in my brain like the bubbles in a glass of champagne. You go to my head
sparkling burgundy brew, and I find the very... E quando você vai contar seu nome verdadeiro? O meu nome é Hilda, mas meu sobrenome você nunca vai saber. Seu sobrenome será Oliveira. Por quê? Você aceita se casar comigo? Sim. Por que você tá mexendo nas minhas coisas? E por que você não tira mais foto de mim desse jeito? Eu te fiz uma pergunta, Hilda. Por que você não tira mais foto de mim desse jeito? Você agora é minha mulher. Você não é mais uma superstar. Você agora é minha mulher. Você não é mais uma satirista. Sou foda. O que foi agora? Como eu posso fazer pra te recompensar pelo meu atraso esta noite? Me surpreendo. Pedreiro. Gravando. Lê. Lê, 5 minutos. Ok. Gravando. O que eu falei? Quem é aquela cantora? Quem é a cantora? Manda pra valer. Acho que eu vou esquecer. Vamos de novo.